muchas, muchas gracias, Teresa, Elsa, por la invitación, el plan. Les agradezco mucho, mucho la oportunidad. Me disculpo una vez más por no hablar en la lengua que debería, aunque me atrevo con algunas disculpas anticipadas a comenzar leyendo el título, Las mediações da leitura en busca de un paradigma de transición. Parece largo, es. Extendido, lo es. Debe ser que, en alguna medida, habla del trabajo que hicimos. Tal vez yo haya sido un poco más que un escribiente, pero todo el diálogo que sostuvimos permitió que este texto tenga el carácter que tiene y que pueda cumplir con la finalidad que se pretendía. Lo primero que surge al leer el título de este número, de este primer número de una colección a la cual le auguramos mucho éxito, implicaba ya de por sí la responsabilidad que subyace en esas palabras, además de la responsabilidad del número cero, aunque dice uno, en alguna medida estábamos conversando acerca de un formato, de una manera de dirigirse a un público que está presupuesto por el plan y al cual le destinamos este texto con mucho afecto, pensando que puede aportar a la discusión. Cuando uno lee entonces este título, lo primero que cabe es ¿por qué hablar de mediaciones? ¿Y por qué hacerlo apelando al término transiciones? Debe ser que personalmente me he acostumbrado demasiado en las últimas dos décadas a escuchar hablar en las discusiones acerca del futuro del libro, tonterías muchas al respecto, que en general utilizaban el término crisis, un término que personalmente no me gusta. No me gustó y no me gusta, y de hecho, después de tantos encuentros para debatir acerca de, bueno, hemos logrado dejar de discutir acerca del futuro del libro. Estoy muy satisfecho. Lo he pedido en reiteradísimas oportunidades, pocas veces han atendido mi reclamo. La primera respuesta entonces inmediata que aparece cuando uno se pregunta acerca del título surge de reconocer que, siendo la lectura una práctica social en transición, resulte natural que las mediaciones vinculadas a estas prácticas también sean consideradas en la época en que vivimos. Una época de transiciones, podríamos decir, tal vez no desde hace poco, sin un paradigma de destino. Hasta podríamos preguntarnos acerca del sistema educativo. Tal vez no es el ámbito para preguntarse eso si quiero salir vivo. Pero, bueno, como académico de educación, que lo soy, estoy acostumbrado a renovar las preguntas sin los temores que solemos tener producto de lo inercético de nuestro sistema. ¿Cuáles van a ser los textos del mañana? ¿En qué soportes? ¿Cuáles serán las alfabetizaciones que se requerirán para integrarse social, cultural, laboralmente? El misterio persiste. Mejor así. Probablemente ese misterio se haya agravado un poco en los últimos tiempos. Nuestro colega Edgar Morin lo ha sostenido a lo largo de mucho tiempo.
Bueno, cuando habla de las finalidades de la educación, ha incluido el aprender a navegar en un océano de incertezas. Así que tal vez entender el contenido de este cuaderno requiera apelar a esa situación en la que estamos todos. En otros términos, la lectura, como muchas otras actividades humanas, se encuentra en un proceso de transición, probablemente apurada en los últimos tiempos por un paradigma digital que ya antes de la pandemia había anunciado con cierta fortaleza su capacidad para intervenir muchas actividades humanas sin dejar exenta la lectura y la escritura. El mundo del trabajo, los tiempos de ocio y de entretenimiento, muchas actividades están atravesadas por nuevas mediatizaciones. De hecho, esa plataformización de creciente influencia en los modos en que se nos propone y que supuestamente elegimos que ver, escuchar o leer, es producto de un atravesamiento acelerado, con cierto nivel de profundidad, de un paradigma digital que ha prometido reemplazo en lugar de acumulación. Trabajamos hace mucho tiempo para dar cuenta de lo que sucede en materia de lectura y escritura en estas nuevas circunstancias. Por ejemplo, hace unos años escribimos a pedido de la Oficina por el Libro y la Lectura en Iberoamérica de la UNESCO. Me tocó reescribir, repensar la metodología para el análisis del comportamiento lector en el encuentro con lo digital. Dicho en otros términos, pensar o repensar las encuestas nacionales de lectura desde cero, desde su propia concepción, teniendo en cuenta lo que estaba aconteciendo. Trabajamos mucho en ello. En los fundamentos, planteaba la inscripción de la lectura en esta cultura contemporánea dubitativa, una cultura más expresiva, en apariencia más participativa, con muchas prácticas sociales atravesadas por estos fenómenos, la comunicación interpersonal, intermitente, imprevisible, que interviene en todo momento, en todo lugar, que en apariencia es más participativa, hablo de esa cultura, con muchas prácticas sociales que evidentemente dan cuenta, informan cotidianamente, es cuestión de observar, aunque ya no hay fisuras, ya no hay momentos para la contemplación, en la bolsa de cualquier dama, en el bolsillo de cualquier caballero, allí está ese pequeño dispositivo que viene a colmatar la fisura. Desde cualquier lugar, independientemente del soporte, de la localización o del momento, el acceso a los contenidos culturales están allí, en todo tiempo y de cualquier modo, decimos. Los contenidos accesibles ubicuamente demandan más que nunca las competencias lectoras a las que nos referimos y de las que damos cuenta en este primer número. Competencias que, por cierto, adquieren un nivel de complejidad mayor, producto, entre otras cosas, de que el ecosistema cultural mediático se haya vuelto tan complejo. Por supuesto que son más complejas estas competencias de las que hablamos, aunque todas ellas pasan, transitan, necesitan, se fundan de la principalísima competencia de lectura y escritura. Ahora bien, hay un primer elemento a tener en cuenta. ¿Qué es ser lector en nuestra realidad de hoy? Una pregunta importante, una pregunta que tiene hoy más definiciones en términos de respuestas que aquellas que las encuestas típicas sobre lectura suelen indicar. En general, esas encuestas
remiten al lector que se autodefine como comprador de libros, visitante frecuente de bibliotecas, un lector de géneros canónicos e ilustrados, y en el otro extremo, invisibilizados, todo el resto. Incluso en el medio, nada. Sin embargo, existen muchos lectores infrecuentes, de lecturas inacabadas y fragmentarias, de lecturas vergonzantes y de géneros fusionados, personas que leen cómics y otros tantos formatos. Y existen muchos de esos formatos en los que el texto convive con imágenes que completan, rodean, vertebran incluso el espacio de la interpretación posible, o simplemente acompañan los textos. Personas que además suelen autopercibirse como no lectores y hacen todo lo posible para, cuando se les pregunta, definirse como tales. Millones de personas que mantienen un contacto con ese ecosistema cultural mediático extremadamente complejo, contactados permanentemente, estimulados, impulsados a hacer clic. Mantienen un contacto permanente fundado en un uso intensivo de las tecnologías. Personas que en muchísimos casos no cuentan con las competencias necesarias. Y bien, en esta publicación se habla de uno de los temas más relevantes en estas circunstancias. ¿Cuál es el sistema de mediaciones que puede inscribirse en esta contemporaneidad? Mediaciones de la cultura, ya que la mediación de la lectura pertenece a ese vasto campo. Mediación literaria, pero no solo. Mediación pedagógica, pero no solamente. Mediación científica, no solo. Las mediaciones inscriptas en el vasto territorio de la cultura están allí para acompañar la construcción de una ciudadanía con vocación de participación, capaz de interpretar lo que sucede, especular con lo que podría suceder si, y tomar decisiones. Esa es nuestra finalidad, formarlos para. La realidad es que nuestro universo simbólico está mucho más en contacto con ese ecosistema cultural mediático que hace unos años atrás. Me refiero a los múltiples contactos que a lo largo del día, a través de múltiples oportunidades, estímulos y sugerencias, las personas acaban leyendo, escuchando o visionando contenidos. El nivel del resultado de esa relación está en estrechísima relación con el sistema de mediaciones, que nos ayuda desde la primera edad. Por eso también hablamos aquí de esos niveles que van increyendo y que comienzan con la familia como primer sistema de mediación a través del cual... Evidentemente, cuando nos ofrecen libros para morder, rayonar, incluir en nuestras historias personales desde muy pequeños y de forma muy lúdica, están operando como mediadores de la lectura. Desde muy temprana edad, toda alfabetización concierne un método de decodificación. Pero a medida que pasa el tiempo, todas manteniendo eso en común, que es la idea de transformar a la persona en un ciudadano participante, favorecer esa transformación, evidentemente se vuelven más complejas. Y entonces hemos hablado en los últimos años de infinidad de alfabetizaciones, declinándolas con términos que hablan de alguna especificidad. Incluso hace algunos años empezamos a hablar de alfabetización transmedia. Mi primer texto sobre eso fue en el 2014, está publicado por la Academia Nacional de Educación, a la que pertenezco. Y evidentemente fue provocadora. Durante la modernidad ha quedado demostrado que las alfabetizaciones inscriptas, cada una en su tiempo y cultura, son el modo más económico de transformación individual y social para un progreso equitativo y democrático. De ahí la importancia de las mediaciones.
Porque al fin y al cabo, la cultura contemporánea es la construcción más avanzada que hayamos logrado para suavizar las asimetrías. Una de las finalidades más importantes que hemos decidido darle a esa construcción extraordinaria, que es la cultura contemporánea vivida en democracia, consiste en disponer justamente de un sistema de mediaciones. Incluso podría decirse que es el mayor legado de la modernidad. Hablando de complejidades, comparto un mínimo ejemplo de lo que está sucediendo. Estaba tomando unas notas para venir hoy a conversar con ustedes y me envió un mensaje de WhatsApp una de mis sobrinas. ¿Se dice así? ¿Hija de mi hermana? Una sobrina. Una de mis sobrinas. Contenía unas palabras, algunas simplificadas coloquialmente, dentro de las cuales había incluido algunos emojis, como siempre y cada vez me sucede, me resulta dificultoso. Son dos lenguajes que componen una unidad semántica, sujeto, verbo y predicado. ¿Sí? Pero lo peor viene siempre después, en general al final. Yo no sé por qué ella insiste con eso. Acaba las unidades de diálogo con un sticker. Y en este caso, una vez más, no pude descubrir si el animal representado sonreía amablemente o irónicamente. Y esto me sucede con ella como probablemente le suceda a ustedes en el cotidiano, incluso entre compañeros, colegas, algunos haciéndose los jóvenes. ¿Qué quiero señalar con esto? Y bien, lo que quiero expresar es que el verbo leer en esta nuestra sociedad contemporánea requiere prestar atención a las acepciones que siguen a la primera de ellas, esa que utilizamos rutinariamente, esa acepción que hemos vuelto la única. Entonces, toda alfabetización que se inscribe en lo social, que se construye multidimensionalmente en términos de política pública, se requiere de pronto una mirada desde las políticas públicas de educación, de ciencia, de tecnología, de infraestructura, de políticas de género, de políticas sociales. Todas ellas pueden converger para aportar en términos de construcción de un sistema de mediaciones que es la clave, digo, de esta cultura contemporánea. Voy acercándome al final o tal vez a lo que más importa. Yo creo que las conversaciones, que es al fin y al cabo después de este ahuecamiento social que hemos transitado todos en algún momento en estos últimos tiempos que nos han tocado vivir, estas conversaciones se han vuelto extremadamente complejas. Disparan tres mensajes seguidos de WhatsApp para que te lo vayas pensando. Y entonces tiene que responder una escala que se entrevera de un modo muy complejo. Las conversaciones se han complejizado porque el uso de lenguajes es también en diferentes planos y le dan una complejidad extraordinaria. Entonces, cuando decimos la formación de lectores, es decir, de ciudadanos, estamos hablando de personas competentes en lectura y escritura que demandan de nuestra parte una responsabilidad que con prudencia, empatía, pero críticamente, debemos hacer de lo que nosotros hemos aprendido al respecto de lo que es leer. Este cuaderno habla de la lectura en la que la lectura se inscribe hoy. Es decir, de ese clima contemporáneo en que las mediaciones esenciales como política pública deben inscribirse.
Yo creo, y no quiero extenderme con esto, que el cuaderno no es solamente un punto de inicio de una colección. Es un texto con cierta vocación de provocación. Tiene probablemente muchos niveles de análisis posibles. Yo veo al menos tres. Vamos a dejarle a la crítica presente que haga que deconstruya todos esos niveles y nos diga al respecto. Yo encuentro al menos tres. Uno teórico, es la propuesta inicial, es tratar de proponerles un texto que no instrumentalice, que no procure darles prescriptivamente una forma de hacer, mucho menos unas categorías nuevas en las cuales no creo. Pienso que tenemos buenas categorías con las cuales trabajar sin necesidad de inventar con neologismos cosas que pueden explicarse con las categorías que ya tenemos. Aún así, me resulta importante que el texto ofrezca algunas entradas a una realidad compleja que efectivamente nos propone categorías, en algunos casos provocadoras, o por lo menos yo quiero exponer como provocadoras. Provocadoras en términos de pedagogía. Un maestro que tuve hace muchos años cuando ingresé a la Academia Nacional de Educación, son 40 sitiales con personas, sí, ministros, exministros, y hay algunos pocos como yo que no fuimos ni ministros, ni lo vamos a hacer, me estoy por jubilar. O sea que, y había allí uno que tenía la misma destreza que yo tuve recién, pero por fortuna la tenía para ver en la política pública lo que había que hacer. Y él hablaba mucho, mucho, mucho de prudencia. Mucho de prudencia. Para que no viésemos en nuestro imaginario la capacidad de transformar lo que a lo mejor requería otros tiempos, otras miradas. Entonces, me parece que la provocación, decía él, acompaña a la repetición. Hay que insistir. Hay que insistir, decía él. No se quede solo con la pregunta provocadora, repítala. Repítala. Tal vez en algún momento va a encontrar un eco. Un segundo nivel de análisis, termino. Un segundo nivel de análisis tiene que ver probablemente con extender la mirada y pensar las mediaciones de la lectura en un territorio de una vastedad mayor, incluirlas entre las mediaciones de la cultura, mediaciones culturales, con algunos aportes. Encontrarán una bibliografía que espero resulte interesante para aquellos que quieran profundizar el texto. Nos empleamos a un género que está a mitad de camino entre lo divulgativo y lo científico, y que nos pareció que era el adecuado para no interrumpir las lecturas, ¿no? Esas lecturas que proponemos hacer, dejando las referencias para el después. Entonces tiene un segundo nivel de análisis, que es situar la mediación de la lectura en un territorio más vasto. Y un tercer nivel, que creo es no necesariamente el más importante, pero a mi juicio puede tal vez servir a pensar cada uno de nosotros nuestro propio paradigma de transición. Como mediadores de la lectura, ¿cuál es nuestro paradigma de transición? Si estoy en la promoción, que es un andarivel, pues a lo mejor allí, en una región dada, en un proyecto institucional educativo dado, y ese paradigma de transición probablemente no sea único, singular, irrepetible y no tenga por qué. Por supuesto que puede tener muchos puntos en común con otros, pero se requiere singularidad para darle realmente una respuesta contextualizada a lo que está aconteciendo.
Entonces, me parece que el texto ha buscado, y propongo que sea leído en esos términos, esto no condiciona la lectura que ha hecho nuestra crítica, que tiene que hacerlo con toda libertad, pero también en el sentido de la futuridad de la lectura. Es decir, ¿cuál es la capacidad que tenemos nosotros de visualizar esa lectura? ¿En qué cultura contemporánea la estamos viendo? ¿Estamos entendiéndola en una cultura contemporánea o en aquella que estamos transitando? Hacerse responsable con prudencia de lo que está aconteciendo es importante para nosotros. Así que agradezco mucho de nuevo la invitación que me han hecho, agradezco mucho el trabajo conjunto que hemos hecho, que la verdad que ha sido así, de mucha lectura compartida. Y ustedes tienen en el índice, que seguramente recorrerá críticamente nuestra invitada y colega, y allí van a encontrar, porque si no es, esto es spoilear, dicen algunos, sería spoilear, si estamos dando cuenta de lo que van a leer, perdón por el uso del neologismo en inglés. Entonces no vamos a hacer eso, seguramente todos conocerán luego el texto, pero bueno, la estructura espero que les guste y espero que realmente el texto resulte útil para marcar un poquito fijar un poquito un marco de, bueno, teórico, tal vez un marco conceptual para el abordaje de lo que viene después, que seguramente va a ser tan rico como este primer número. Muchas gracias. Gracias. Agradeço naturalmente estas primeiras palavras do Roberto Igarza sobre o texto, que penso que foram muito esclarecedoras sobre a sua natureza e aquilo que ele representa de desafio para todos nós. Sobre esta questão última que referia, se trata de um texto sobre a contemporaneidade ou um texto virado para o futuro, eu não sei, mas nós no título da nossa conferência usamos sempre uma expressão que é o presente futuro, e é uma expressão que de facto nos agrada, porque é difícil pensar estas questões dizendo que elas são só do presente ou que estarão só no futuro. Penso que estão já presentes e cada vez mais, com certeza, no futuro. É, de facto, um texto sobre um novo paradigma da leitura, um novo paradigma de leitores, mas isso eu vou deixar para a Tatiana falar de seguida. Só vos queria chamar a atenção um pouco nesta passagem agora do microfone para o facto desta publicação sendo um texto bastante extenso, com muitas dezenas de páginas, nos oferecer em termos gráficos, quer através dos destaques que faz continuamente, quer através das tags que utiliza e sugere constantemente, quer através do próprio tratamento gráfico, do uso da cor, dos títulos, penso que, desse ponto de vista, é também uma publicação que considero muito bem conseguida. E digo com muita sinceridade, porque eu li o texto já várias vezes, como é natural, e a primeira vez que o li-o num draft, num borrão, ainda num ficheiro Word, e agora li-o pela última vez já nesta forma acabada, e de facto damos-nos conta do quanto a edição e a publicação de um texto desta natureza numa forma
que não é impressa, é digital, mas seja como for, pública, permite nós termos, e ontem falámos, e anteontem falávamos na conferência sobre estas formas de apreensão do texto e do significado e do sentido do texto na relação que temos com os dispositivos e com os suportes, e notei de facto aqui uma facilidade e um acesso ao texto muito mais facilitado e muito mais compreensivo do que aquele que tinha experimentado ao ler, naturalmente, o primeiro ficheiro em Word. Portanto, faço-vos também este convite. A publicação, penso, acho que pensamos todos, está sim, muito bonita. Sim, talvez, sim. Isto é o PDF, é a capa, não é? Ah, ok. Podemos percorrê-la. Para, até para verem aquilo de que eu estou agora a falar e portanto também neste aspecto penso que é uma publicação muito bem conseguida e mais uma razão para também depois lhe acederem. Tatiana, a palavra é sua. Obrigada. Agradeço antes de mais o convite que me foi endereçado pelo Plano Nacional de Leitura, na pessoa da Elsa e da Teresa. Obrigada. Para mim é um gosto estar aqui hoje. Obrigada, Roberto, por esta generosidade deste texto, que eu li com muita atenção e muito carinho, porque realmente estas temáticas da leitura e do prazer da leitura sempre nos acompanharam e nos acompanham. Quem lida com a educação, com a leitura, com os livros, gosto sempre muito de ler também sobre estes temas. Então, para mim foi um grato prazer receber este convite para fazer este comentário. Só tenho pena de não ter tido mais tempo para saborear este chocolate, que foi assim em poucos dias. É um texto longo, como disse a Elsa, mas de facto eu insto aos presentes para que façam essa leitura, porque é um texto que eu antecipo que será inspirador por muito tempo. Não é um texto que fique marcado, embora seja uma marca dos dias de hoje, eu acho que ele não vai ficar datado assim tão depressa, porque ele faz um conjunto de reflexões muito aprofundadas relativamente à leitura, às práticas de leitura, à mediação e àquilo que nós podemos fazer enquanto também pessoas que estamos ligadas a estas práticas em prol do desenvolvimento dos leitores. E tudo isso é explicado nas várias secções da revista, para a qual também aproveito para deixar os parabéns, porque subscrevo inteiramente aquilo que a Elsa dizia em relação ao design gráfico. Está lindíssimo. O texto ganha, o texto escrito ganha e o texto gráfico ganham quando em conjunto são lidos. E isso também é abordado aqui nestes conteúdos. Realmente este mote das mediações é um mote que nos transporta para toda a sequência da leitura, nesse novo paradigma de transição. Mas as transições, nós vamos ver que são... O mundo é composto de mudança, não é? Não há nada mais constante do que a transição. E então nós vamos observando ao longo do texto perspectivas múltiplas sobre uma mesma problemática. E vemos a experiência da leitura de um ponto de vista mais interior, de um ponto de vista mais do mediador, de um ponto de vista mais social. E isto é muito interessante e cativante de ler. Além disso, como sublinhou o autor, o texto não é escrito de uma forma totalmente teórica. Alguns de vocês estarão habituados a ler artigos científicos, como eu estou, e realmente os artigos científicos são muito ricos, mas têm muitas citações incorporadas que por vezes ajudam, por vezes cortam a sequência do pensamento. E este texto está nesse...
tem essa função e tem essa responsabilidade de dar o mote, sendo um número um, de uns cadernos que se querem de divulgação, mas não sendo uma coisa simplista. Ou seja, é dirigido a um público culto, erudito até, não é? Os professores bibliotecários, leitores que se interessam por estas áreas, mediadores de leitura, enfim, editores, livreiros, etc. Todas as pessoas que de alguma maneira se dedicam a estas questões vão se sentir, como eu me senti, apreciados. Ou seja, nós somos um leitor que é considerado. Não é um texto paternalista, é um texto desafiante que nos instiga e que puxa por nós. Eu gostei muito disso e acho que isso é um grande ponto forte. Depois, o que é que se fala no interior do texto? Fala-se destas ecologias da leitura que já ouvimos falar de há uns anos para cá. Fala-se do que é ler em papel, mas também o que é ler nos ecrãs, do que é ler gráficos, do que é ler jogos, do que é ouvir e estar imerso num ambiente multimédia, com demasiados estímulos por todo o lado, que é o que nós sofremos, não é? Quem não reparou, eu confesso, recebi aqui mensagens da minha filha, só lhe estava a dizer, não posso, com letras maiúsculas, não posso atender. E estes estímulos distraem-nos a atenção, a tal atenção que também é objeto de um texto reflexivo extenso. Então, estas formas de atenção, lá está, eu também usei três níveis para pensar sobre isto, ajudados aqui pelo texto, claro, e interpretei como que, imaginem que nós temos, para decifrar a leitura, um mapa, um circuito e um percurso. Todos eles são formas de descodificação, mas digamos que o mapa nós estamos a ver de cima e conseguimos ter uma visualização de toda a geografia, não é? De todo o território. E é algo mais social. Vamos lá. Quando nós falamos em circuitos e se associarmos aos circuitos elétricos, já temos aqui algo que se movimenta, não é? Já é de um lado ao outro, já faz uma faísca, já há comunicação. Então isto, para mim, é a relação. A relação é algo muito importante que a leitura nos permite fazer de uma maneira assíncrona, porque nós não estamos na presença do autor e até conversamos com autores que já morreram, não é? Com um livro na mão. E, portanto, estes diálogos e estes circuitos que a leitura nos permite também estão num outro nível. E depois temos os percursos, que são percursos mais individuais, são os caminhos que eu escolho fazer. Eu posso ir por aqui, posso ir por ali, embora tenha uma geografia ampla, eu tenho escolhas individuais. E eu acho que pensarmos sobre isto é também pensarmos sobre o nosso próprio papel, enquanto mediadores de leitura, enquanto leitores, enquanto pessoas que podem prescrever ou influenciar leituras, mas essencialmente compreender o nosso mundo, compreender este âmbito cultural em que vivemos, nestas novas mediatizações, procurando em paralelo, com esta consciência e autoconsciência daquilo que fazemos, proporcionar melhorias na fluência dos leitores. E essa fluência dos leitores vai sendo possível à medida que eles se deslocam nesses mapas de uma maneira mais rápida, mais consciente, mais capacitada. Precisamente porque têm acesso a códigos diferentes para se movimentarem. Portanto, quando se fala na ecologia da leitura, e vocês vão ver já a seguir o índice e depois as várias partes que compõem o caderno, as mediatizações, as transições e transmédia, todas estas coisas que nos instigam, são abordadas de uma maneira muito honesta neste texto, porque não é de uma forma em que nós digamos assim, ah, isto é uma catástrofe, ou estamos perdidos porque o livro em papel é que era bom. Não é nada disso. E também não é
Estamos deslumbrados com o digital, vamos mergulhar imediatamente nisto e esquecer tudo o resto. Não, é precisamente nós estarmos cientes de que todas estas plataformas, todas estas maneiras de ler, de conhecer, são elas próprias o meio e a maneira como nos podemos deslocar, se é que isto é possível dizer assim. Então, para usar uma expressão que eu também gostei muito, há aqui todo um arquipélago de sentidos que nos deixa muito instigados a querer saber mais e a querer conhecer. E, do meu ponto de vista, isso é muito bem conhecido, muito bem conseguido neste primeiro número dos cadernos. Ou seja, aquela intencionalidade que a Elsa falava sobre este primeiro número ser um número abrangente, compreensivo de matérias que depois vão ramificar-se nos próximos números, eu creio que isso está muito bem conseguido. E depois todas as outras especificidades sobre a relação entre a leitura e a escrita e a leitura, e como é que nós nos tornamos leitores ou como é que nós nos tornamos escritores, não está muito aprofundado, mas é um tema que me interessa, porque, voltando um bocadinho atrás, nós tornamos-nos escritores e autores também através do nosso conhecimento de nós como leitores, não é? Mas hoje em dia, se vocês virem bem, com esta multiplicação de meios, de fontes, de recursos, etc., é mais acessível, e isto é uma coisa que é dito no texto, deixamos de ter uma certa horizontalidade de meios de comunicação e passamos a ter maior profundidade e maior diversidade. Temos, sim, televisão, rádio, jornais, livros, revistas, mas depois temos outra coisa. Temos plataformas de streaming em que cada um de nós escolhe na Netflix o filme que quer ver, a que horas quer ver, a série, não é? Temos o YouTube, se eu quiser gravar-me e colocar-me online. Eu sou a autora do meu próprio discurso e do meu próprio filme, sou realizadora, eu sou aquele que quiser ser. Portanto, estas fronteiras estão a dissipar-se. O que é que isto nos traz? Traz-nos alguns ganhos e algumas perdas. Não devemos também achar que são só benefícios, porque todos vamos, digamos assim, de um ponto de vista democrático, ter mais acesso à produção de conhecimento e a essa criação, mas perceber que, por outro lado, podemos perder na qualidade de conteúdos, porque deixa de haver uma formalidade da edição. Ou seja, a hierarquia que nos garantia que só líamos coisas de qualidade é a mesma hierarquia que, saindo da equação, nos deixa vulneráveis a quaisquer tipo de conteúdos. Então, isto não é o bom e o mau, ou não é aquilo que deve ou não deve ser. São novos paradigmas, são transições, são coisas para refletirmos e para pensarmos. E todas estas coisas são muito interessantes quando pensamos também nas áreas de influência da família, da biblioteca, da escola. E eu achei particularmente interessante uma expressão que chama ao professor bibliotecário, e devem estar aqui alguns, um anfíbio, um anfíbio que se move em vários meios, não é? Porque move-se no meio da educação e da pedagogia, particularmente, e move-se no meio da leitura das bibliotecas. E sai de uma aula e vai para a biblioteca, está num recreio e está num espaço lúdico, mas é também prescritor de leituras e incentivador de um certo saber literário, digamos assim. E este texto, digamos que é um pouco caleidoscópico, se quiserem, desse ponto de vista, porque nos dá vários prismas e várias cores relativamente a assuntos que circularmente voltam a nós. Quer dizer, pelo menos quando eu o li, senti isso, não é? Eu estou a ler isto, mas claro que com a nossa bagagem
com aquilo que já lemos antes e com as coisas que nos fazem eco, nós também tomamos atenção àquilo que mais nos interessa e que nos vai fazendo dialogar. E foi um grande prazer ouvir agora, porque parecia que estava a continuar a falar com o Roberto depois das minhas leituras estas noites, estas últimas noites. Foi uma continuação. Então, apetece-me falar aqui um bocadinho também de todas estas coisas que o Roberto nos permitiu pensar, a descoberta, a partilha, a reflexão, a imersão que a leitura nos permite, e também pensar como tudo isto está incorporado dentro de uma cultura maior, digamos assim. E faz-me lembrar um livro que li há uns tempos, do Zygmunt Bauman, não sei se vocês já leram, A Arte da Vida, que eu gostei muito. A Arte da Vida, este filósofo instiga-nos de alguma maneira, dizendo que a nossa própria vida deve ser vivida como uma obra de arte. Mas para isso há algumas exigências. E ele reflete particularmente na necessidade que nós devemos colocar a nós próprios, de estabelecermos desafios difíceis e de escolher alvos para além do nosso alcance imediato e padrões de excelência muito acima da nossa capacidade de conciliar o que estamos a fazer. Ou seja, todas estas coisas, se nós as quisermos associar à leitura, também fazem sentido, não é? Nós queremos sempre um desafio um bocadinho maior, para que isto possa fazer sentido. E, de facto, a nossa arte de viver tem a ver muito com isto, com mostrar que estamos à altura do desafio e procurar conquistar esta capacidade, estas competências, esta mobilidade, se quisermos, esta fluência, numa sociedade tão mutável e tão incerta e tão em transição, já é uma coisa, já é uma grande conquista. Do meu ponto de vista também, que trabalho em bibliotecas há muitos anos, eu vou dizer há quase 30, e particularmente agora que me dedico mais ao ensino superior, para mim é muito importante ir continuando a associar a leitura a uma educação integral do indivíduo. E quando nós estamos, agora puxando aqui um bocadinho mais para o meu meio, claro que isto se passa sempre, a todos os níveis, desde o ciclo básico do primeiro ciclo à educação escolar básica e secundária, não é? E depois no ensino superior, existem outras preocupações com a formação académica do estudante. Mas, de facto, as leituras são mais prescritivas e mais instrumentais, porque nós pretendemos que um aluno, à saída da escola, esteja preparado para alguma profissão, tendencialmente, não é? Mas a universidade também não é só isso. Ou não ambiciona ser só isso. A universidade, do meu ponto de vista, quer também ser esse espaço de reflexão, de debate, de crescimento individual, onde, através de leituras, cada personalidade se possa construir. E, portanto, todas estas transições de meios tecnológicos, de que também se fala aqui, do digital, deste novo normal, trazem-nos novos desafios que, por vezes, nós que já somos de outra geração, que não é a chamada geração universitária, não é? Entre os 19 e os 23, por aí, podemos ficar um pouco desconfortáveis, mas o que é facto é que, se calhar, temos literacias de base que nos permitem compreender e construir um conhecimento sobre, não é? De um ponto de vista diferente, que conseguimos captar alguns sentidos dentro dos emojis, dos stickers e etc. E eu não tenho tanta certeza que o contrário seja assim. Tenho algumas dúvidas que esta geração Google e a geração Millennium, etc., estejam a construir-se como aptos no desenvolvimento de competências abrangentes para manipularem a informação em diversos suportes. Então,
temos aqui várias preocupações, não diria preocupações, vários desafios, não é? Também, que também me apelam a lembrar-me de um outro filósofo que escreveu um livrinho muito pequenino e muito instigador, o Nuncio Ordine, que é a Utilidade do Inútil. E ele dizia que realmente, hoje em dia, todas as coisas úteis, vocês já falaram e já leram sobre isto, com certeza, parece que há uma certa validação social no conhecimento que é útil. E todas as ciências sociais e humanas, aquilo que nós andamos aqui a debater hoje, digamos assim, as soft sciences, a leitura, a literacia, estas coisas, literaturas, artes, isso não é muito útil. Então, se calhar, vamos desinvestir e vamos voltar-nos para as engenharias e para essas coisas mais úteis, não é? Que dão para construir pontes. E ele dizia que... Dava, assim, alguns exemplos. Realmente, neste universo, e para pensarmos um bocadinho como está a nossa sociedade, parece que um martelo vale mais do que a sinfonia, ou uma faca vale mais que um poema, uma chave inglesa vale mais do que um quadro, porque conseguimos perceber a eficácia de cada uma destas ferramentas ou instrumentos. E às vezes não é muito fácil compreender para que é que serve a música, ou a literatura, ou a arte. Mas, mesmo não servindo para nada de útil, serve para construir as tais pontes. Não são as mesmas pontes de ferro e de cimento ou de betão, não é? Mas são outras pontes, quanto a mim, muito importantes. São os pontos que nos fazem humanos, que nos ligam, tal como a leitura nos liga. E todo este livro, eu até chamo livro, isto é um caderno, mas é muito interessante, porque vemos aqui muitas ideias que fazem aquele sparkle, aquele brilhozinho. Sim, ai, que interessante. Não é? E pensamos nestas coisas da recriação, co-criação, como é que nós nos relacionamos com os conteúdos, como é que nós próprios aprendemos, crescemos, subimos mais um degrau em relação a toda esta percepção de ideias. E temos estes dois pesos entre a contemplação e a hiperatividade dos ecrãs, como dizia o Roberto, e tudo isto acaba por ser um diálogo síncrono ou assíncrono, um diálogo em que o mediador é uma peça fundamental. Faz-me lembrar, como sabem, eu trabalho numa biblioteca que é mais dedicada aos temas da psicologia e da educação, e um professor já falecido, o Francisco Pina Prata, foi fundador da anterior FPCE, da Faculdade de Psicologia e Ciências da Educação, e foi também o fundador das teorias sistémicas em Portugal, nos anos 40. Ou seja, tudo o que é psicologia que tem a ver com relações familiares, sociais, no trabalho, não é? A sistémica pensa isso. E ele tem uma frase que eu gostei muito, dizia assim: a propósito de estar numa condição de ser um médico em consulta clínica, não é? Dizia assim: e quando entra um homem, tudo muda, tudo é diferente. E eu penso assim, isto é exatamente o que eu sinto quando entra um leitor. Quando entra um leitor, eu acho que é o que nós devemos sentir, tudo muda, tudo é diferente. Todas as coisas que nós podemos dizer, já leste isto, já fizeste aquilo, o que é que foi a tua última leitura? Como é que interpretas este texto? Estes diálogos que surgem através da relação são as coisas que nos devem instigar, ou seja, aquilo que de facto nos pode tornar melhores pessoas, sermos estes artistas no bom sentido da nossa vida e darmos também uma pincelada na vida de uns e de outros que nos interceptam, digamos assim, no nosso percurso individual, nesses circuitos, nesses mapas, nestas geografias da leitura. Muito obrigada pela oportunidade e vamos conversar mais um bocadinho. Agora passo a palavra a Elsa.
Eu acho que não dei spoiler, pois não? Não dei spoiler. Bom, dizer só, reafirmar, reforçar esta ideia que já foi aqui ventilada, mostrando-vos agora os cadernos através de um scroll que vou tentar fazer. De facto, esta publicação ela estrutura-se em partes que se constituem quase como autênticas teses em si mesmas. Cada parte destas é em si uma tese sobre um dos tópicos a que diz respeito. E, portanto, às tantas, quando estávamos a ver este texto, lembro-me de o debater com a Teresa Calçada e de dizermos que este texto, do ponto de vista da sua leitura, da sua compreensão, para nós funcionava como se fosse, de facto, um conjunto de blocos que podemos ler e apreender de uma forma mais global, como um todo, como vos é apresentado de facto, mas também como um conjunto de ideias que elas próprias são como uma espécie de tijolos que permitem construir essa ideia global e que se podem ler e apreender de uma forma quase autónoma. Tal, de facto, o seu interesse e o seu valor intrínseco em relação a cada um dos tópicos que aqui são abordados. Vamos ver quais são, que eu vou tentar então fazer aqui o scroll do caderno. Se calhar tenho que passar página a página, assim. Portanto, a abertura, o índice, vamos passando e vão vendo que é melhor. Uma pequena introdução, não sei se a luz está bem para vocês. Isso. Em direção a uma nova ecologia da leitura, como eu dizia constantemente, estes destaques que nos ajudam a ler o texto e que nos orientam no tal mapa de que a Tatiana falava, nos tais circuitos. A ecologia da leitura e as novas mediatizações. Este tipo de destaques que também nos ajuda imenso a fazer uma pausa e refletir, às vezes de uma forma um bocadinho mais demorada no texto, que é, como já comentámos, de alguma forma algo denso e exigente e desafiante, como dizia a Tatiana. Épocas de transição e transmedialidade, portanto, numa caracterização mais geral do contexto em que nos encontramos, a relação leitura-escrita, mediadores e influenciadores, as novas formas de prescrever, as lógicas das mediações pedagógica e cultural, espaços e tempos da mediação, a mediação familiar, falámos dela já hoje aqui, a mediação bibliotecária também, desafios, estratégias e novas competências, aquilo que de facto nos instiga a todos. Neste momento, vai havendo sempre destaques, tags, títulos que nos orientam, e desse ponto de vista, eu acho que de facto há aqui uma espécie quase de um roteiro. Que nos orienta na leitura
e nos ajuda a compreendê-la. Professor bibliotecário, as disposições anfíbias, de que falava a Tatiana, também achei graça ao termo. A mediação bibliotecária, propósitos e atividades estratégicas. E ao longo da vida do leitor. Aqui num contexto de mediação mais social, se quiserem. A bibliografia e uma pequena nota biográfica sobre o autor. E é o fim da publicação, portanto, como vos disse, é uma publicação, se calhar agora podem abrir. É uma publicação, obrigada. É uma publicação, de facto, como eu dizia, algo extensa, mas muito, muito agradável à leitura. Eu ia, bom, para já dar novamente a palavra ao Roberto e Garza, agora na continuação, não é? Na resposta às palavras da Tatiana, e também abrir este diálogo a quem quiser na nossa sala também tomar a palavra e dizer algumas palavras. Não sei se alguém quer. Las mías, mientras se van anotando en la lista los que van a tomar la palabra, no, agradecer sinceramente el trabajo de convertir un texto en una publicación de estas características, pensando en los destinatarios, agradecer mucho el trabajo colaborativo de Inés con el equipo del Plan de Lectura, que me parece que ha sido una colaboración exitosa y el producto está a la vista, así que agradecer que hayan podido convertir un texto extenso, ya me lo han dicho dos veces, o sea, entendí que la próxima vez tengo que ser más corto. Esa parte comprendí, y eso que recorté, Bueno, simplemente eso. Agradecer realmente el trabajo que ha dado lugar a esto, que es mucho más que el texto, ¿no? Sinceramente. Y agradecer, por supuesto, a la crítica. No estaba guionado esto, aunque haya parecido, no estaba guionado. Agradecido. Muy, muy agradecido. Teresa, quer ser alguma coisa também? Bom, eu não posso fazer mais agradecimentos. Mas realmente nós temos pena de não ter aqui a Inês, que já se falou aqui, a Inês Mirê, que é a nossa colaboradora e amiga há alguns anos e com quem temos aprendido. Acho que ela também aprendeu connosco. Mas o mais relevante aqui é o que nós aprendemos com ela. Ela já esteve algumas vezes nas nossas conferências e só não está hoje aqui connosco por razões pessoais, problemas de saúde num familiar, mas a Inês é uma grande amiga do plano, das questões associadas das questões associadas à leitura, à literacia e à mediação, e habituámo-nos a pensar bastante com ela. Aliás, os professores bibliotecários têm ganho, não estão aqui muitos, mas estão alguns, e sabem que têm ganho algumas formações, algum intercâmbio com o modo de presente-futuro com que muitas vezes a equipe da Inês e do Laboratório Emília, é assim que se chama, quer individual, quer no coletivo que ela participa, tem ganho com estas reflexões. Eu acho que é justo dizer aqui que não há ainda o hábito de publicar muito entre nós, portugueses, os académicos e as pessoas ligadas a essas áreas, contra nós falamos, mas o esforço agora aqui feito, com os cadernos, com a nossa revista Entre Ler, é no sentido de nos fazermos a nós e a todos nós
perceber que há que produzir conteúdos e há que produzir conteúdos em contexto, como aqui foi dito na mesa, quer dizer, tendo em conta naturalmente o saber teórico, porque não há praxis sem teoria, mas que possa ser útil aos que estão no terreno, que possa ser melhorado com os após que vêm das pessoas que estão no terreno. E nós temos hoje muitas pessoas, por exemplo, a Direção-Geral de Educação, o próprio Plano Nacional de Leitura, a Rede de Bibliotecas Escolares, o sucesso escolar, para só falar aqui da ecologia do edifício, temos dado alguma atenção à formação. Sabemos que isso é importante, então temos também que dar atenção à produção, a deixar ficar em registro académico ou proto-académico as nossas reflexões, as nossas preocupações, e nesse sentido é sempre bom também ter alguns professores universitários de diferentes áreas. Eu só estou aqui a ver a Paula Ochoa e a Tatiana, evidentemente, mas pode ser lapso meu, de como o mundo académico se vai também interessando, mais do que estar a ver o que é que cada um faz mal, estar a ver como é que cada um dos nossos ângulos de visão podem melhorar esta questão, no caso, transversal, sempre em transição, mas que corresponde à mediação cultural, no fundo, não é? E não há mediação cultural sem mediação de leitura e escrita, qualquer que seja formato de suporte. Ainda não encontramos outro modo de nos afirmarmos como humano que não seja através dos cambiantes da palavra. Então nós estamos a fazer esse esforço e, já que falei, não é, que pedir às pessoas que estão aqui, ou aos amigos dos amigos dos amigos, nacionais e internacionais, também está aqui o Tomás Sena, que tem colaborado connosco e é de várias universidades espanholas, não vou dizer quais porque ele é muito mutante, dizer que nacionais ou internacionais possam fazer um esforço no sentido de termos textos vossos, reflexões vossas, que possam melhorar e enriquecer este tipo de publicações. Nós vamos fazer call para uma e para outra, não, para outra não sei, vamos fazer, eu não sei, ela é que sabe, na Entre Ler chamamos ao contributo, aqui ocupamos de vos dar os conteúdos. Mas acho que isto é, da nossa parte, acho da minha, da Elsa, da nossa equipe, uma vontade de pôr a tónica na produção e na reflexão que nos obriga a deixar escrito, a fazer artigos, papers, como agora se diz, também nesta área. Não deixarmos isso a outros ramos do saber, mas acharmos que nesta área nós também temos que produzir conteúdo. Agradecer naturalmente ao Roberto, à Tatiana e a todas as pessoas, e claro, o convite aqui é para ler os cadernos, e ficamos sempre disponíveis e contentes se vocês nos derem algum retorno disso. Vocês, sentado. Uma pequena palavra mais. En realidad hay que agradecer también a todos los autores que están en las referencias bibliográficas, que son todos aquellos, y por eso el texto dice, estos textos inspiraron este documento, esta conversación que proponemos. Es decir, hay un trabajo, como dice Teresa, de publicar, de poner aquello que, bueno, que pensamos, ponerlo en discusión, y eso me parece que tiene mucho valor y hay que seguir haciéndolo. Y es muy agradable escuchar la crítica cuando es como la que hizo la profesora. También es agradable escribir la crítica, escuchar la crítica cuando, bueno, cuando no es tan agradable. Pero me parece que vivimos en eso y para eso, por lo menos en el ámbito académico. Así que es bienvenido que el texto se perciba como un texto abierto, discutible, en materia de provocar una conversación, que eso es lo que realmente importa.
Só queria fazer mais um pequeno comentário a propósito do que a Teresa referiu e desta frente que o Plano Nacional de Leitura quer também abrir, que é a escrita e a publicação. E realmente isso está estudado. Não há políticas públicas sem investigação académica. Não há investigação académica sem problematização. E não há problematização sem o terreno. Portanto, as práticas existem, bebem das teorias. As teorias, sem as práticas, muito dificilmente avançam. Mas as políticas públicas, que é também a área do Roberto, uma das áreas, só vivem quando há uma capacidade de pensar e intervir. Mas essa capacidade só ganha corpo com a colaboração de uma comunidade, não é? Uma comunidade teórica de estudo, de dedicação, de pensamento, de reflexão e de publicação. E, portanto, eu fico muito contente com esta estratégia. Vou passar o microfone só para confirmar. Eu queria apenas dizer que o PDF que a Elsa mostrou está disponível na homepage do nosso portal, do portal PNL. Acedem e está na barra direita. Vamos saber mais, está bem? Para consultar. Estamos muito a partilhar com toda a gente. Obrigada.